vamos gravar mais um vídeo para vocês e espero que vocês gostem. Hoje um pouquinho mais diferente dos outros que nós gravamos durante o dia. Iniciamos esse, nós vamos agora arrancar umas batatinhas e depois nós vamos assar um milho, comer umas batatas, tomar um chá à noite em família. E porque nesse tempo de pandemia nós temos que ser criativos, continuar sonhando, porque somente o sonho pode nos levar a ter uma melhor qualidade de vida. Sonhar naquilo que é palpável, aquilo que dá para fazer dentro da nossa realidade. E nós vamos agora, novamente com o nosso grande trator, a roça de batatas, né? Vamos lá. Vamos, Yasmin. Vamos? Ah, sim. Ah, meu Deus, é muito curioso. Eu estou aqui, ó, para arrancar a batata, que a finalidade é arrancar as batatinhas para a gente assar depois. E de repente a Yasmin vem aqui e tem que chamar a mãe, né, agir para poder dar mamar. Eu acho que ela tá igual eu, quando eu vou numa mata, por exemplo, gosto de levar uma panelinha, penso em fazer um foguinho lá, claro, né, com segurança total, mas fritar um peixinho, levar alguma coisa para fazer, um arrozinho, que isso é uma delícia. Acho que ela tá com a mesma vocação, viu, gente? Mas vamos lá, vamos arrancar a batata. Já deu em cima do ninho. Nós precisamos de batatas pequenas, né? Porque para assar tem que ser pequenas, senão vai demorar muito. Há vezes que a gente não consegue, em algum lugarzinho a gente não consegue encontrar, né? Parece que tem lugar do ninho delas, onde elas produzem bastante. Se vocês quiserem ver alguma coisa sobre batata que nós já gravamos, acesse, tem outro vídeo aí, vocês estão vendo? Vocês vão ver alguma coisa que nós falamos sobre as batatas. Vai, dá partida no amarelinho aí, vamos carregar. Vamos embora? Não quer ir embora? Já arrancamos as batatas, vamos? Bom, gente, e já que a gente vai fazer um chazinho à noite, vamos aproveitar porque a Vera sempre planta o gengibre. E nós vamos tirar umas raizinhas aqui. Deixa eu ver, olha lá. Aqui tem uma moitinha, nós precisamos multiplicar mais, plantar mais. Enquanto isso, enquanto ela arranca lá, Vera. Ó, ô Lucas, outra coisa que eu queria que você mostrasse. O açafrão, cara. Olha, ela também planta o açafrão. A Vera gosta de plantar o açafrão. Porque o açafrão é muito saudável, né? As pessoas devem usar muito isso aqui. Isso aqui dá muita resistência, é um anti-inflamatório poderosíssimo. Então, o gengibre e o açafrão são dois irmãos. Para nós aqui é uma beleza. Então vamos levar um gengibre para fazer o nosso chazinho da noite, né? Porque vai dar uma noite muito gostosa. Vamos lá? Vem cá. Olha lá, colhe morango. Puxa. Pega com um jeitinho aqui, ó. Pega ele.
Puxa. Tá gostoso? Tá? O vai tirar aí. Como que é gostoso poder colher o moranguinho desse aqui, ó. Sem veneno, sem nada. E no maior prazer ainda que é minha filha poder. Olha lá, já põe na boca já. Tá gostoso, filha? Tá? Vamos por lá. Vocês viram que ela fez uma carinha, quando ele perguntou se estava gostoso, ela fez uma carinha de que estava azedo. Mas ela não larga a fruta. E ela gosta de tudo, come de tudo. E isso é muito bom. Então, gente, essa madeira aqui é tudo madeira que a gente vai podando as mangueiras, podando o oiti, tamarindo. Essa aqui inclusive é de tamarindeiro, ó. E são árvores, né, como essa daí, ó. Tem várias aqui. E isso a gente corta, né, e coloca para secar e dá para utilizar nessas datas. E no fogão a lenha também, né? Uma fogueira, uma hora dessa, 7 horas e 20 minutos dessa noite de domingo, onde nós reunidos aqui na nossa família, curtindo essa fogueira, a reunião em família, e depois nós vamos aproveitar suas brasas, assar umas batatas, umas espigas de milho e curtir essa noite gostosa, nostálgica, deliciosa que está numa temperatura já aqui no sítio de 22 graus, isso às 7 horas e 20 minutos. É um lugar muito gostoso, a brisa do brejo ainda não chegou e assim que ela chegar a temperatura cai mais ainda. Então vamos curtir, delícia. É bonito o fogo, não é? Mas ele é perigoso, não queima. Tchau! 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 Vai embora, ó. Então, pai, o senhor tem umas histórias aí que o senhor viveu, né? São histórias, realmente são histórias reais mesmo. E aquela daqueles dois moleques que estavam vindo na estrada, que o senhor foi aprontar com eles, como é que foi isso aí? Eu ia indo na casa do vizinho, aí falei, eu não vou parar para aqui mesmo, eu não vou lá, não conheço, mudou esse dia. Aí tinha uma moita lá, eu deitei debaixo da moita lá numa grama lá e fiquei lá. Aí os dois vêm vindo, um ia empurrando o outro, e tanto medo que tinha os dois, contando de papagaio. Isso aqui é de papagaio, não sei o quê, um medo que dava, nunca vi uma coisa igual, tanto medo. A hora que ele chegou, mais ou menos, passou eu, mais ou menos uns 3 metros, eu fiz assim, ai. Aí os dois virou nos pés e um falava, me puxa, o outro falava, me solta, viado, me solta, me puxa, viado. Olha, eu chorei de tanto rir, coitado. Chegou debaixo da cerca, ele se jogou debaixo da cerca, será que ele não rasgou as costas, nada. E veio no canto da casa, e ficou os dois, não, no canto da casa assim. Aí depois que ele foi desconfiar que era eu, mas ele deve ter sujado a roupa, tudo coitado. É muita maldade, né? Mas o senhor também contava e contou já algumas vezes que eu ouvi, não me lembro, mas nos bailes eles aprontavam também. Nossa senhora, vixe, era roubar queijo, uma vez eu peguei uma cadeira dessa aqui,
num bar e um primo meu para tirar a cordinha para fazer barrigueira do cavalo. Aí levamos ela para um meio do mato lá, ficamos 3 horas para desmanchar a cadeira. Aí pegamos metade para ele e metade para mim. Aí fui uma vez em São Paulo na casa dele lá, ele estava lá e contando a história e a mulher dele falou, agora que eu descobri. Era minha avó, coitadinha, era velhinha, a cadeira era dela. Falei, agora já foi, agora ela desmanchou, não tem mais jeito. Uma vez também tinha um peão carpino, molecão carpino, café também, era preguiçoso, coitado. Não gostava de carpir de jeito nenhum. Aí eu matei uma cobra verde e fui pé por pé e joguei no pescoço dele. Ele caiu de joelho e ele andou uns 2 pés de café de joelho gritando, Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora Aparecida. Eu chorei de rir. Então eu fiz arte pra caramba. Ixi, uma vez também eu vinha vindo da cidade, eu um amigo meu, num baile, aí o cara tinha cortado o capim e posto na beira de um café, tudo assim, que cortava para adulto. Aí eu pedi pro amigo meu, tem fósforo? Tem. Aí, peguei e pus fogo no capim e fomos embora. Chegamos no baile, fui lá, avisei o dono, falei, ó, nós passou lá, puseram fogo no capim lá, tá queimando tudo o café. Avisei o dono mesmo, aí os caras foi lá e foi apagar o fogo. Então fez arte e ainda conta pro dono ainda. Vixe, isso aí são artes. Eu fiz muitas coisas, nossa senhora. São artes que muitas vezes passa da arte, né? Passa da arte. Mas é coisa de juventude, né? Coisa que ficou lá atrás. E que muitas vezes dá até saudade, né? Das histórias e das coisas que se viveu. Uma vez também falava que tinha assombração no rio. Todo mundo gritava. Eu nunca gritei, eu abusava, até hoje. Eu vinha vindo, fui levar a namorada longe. Na hora que eu vinha vindo, tava trovejando, relampeando pra caramba. Né? Aí cheguei na ponte assim, tinha um negócio branco lá. Eu abaixava, aquele branco aumentava. Eu ficava em pé e abaixava. Falei, assombração. Você falou, hoje eu encontrei ela. Falei, hoje é assombração. E precisava dar a volta, que dava uns 4 quilômetros de volta. Falei, mas eu não vou dar volta não. Aí eu lembrei que o vizinho tinha um cachorro que chamava Cacique, peguei, chamei Cacique, o cachorro levantou, banou o rabo, era o cachorro. Se eu dou volta, falava que era assombração. Então não existe assombração. Ia estar contando outra história hoje. Ia estar contando que existia, mas eu nunca vi assombração, porque não existe. Assombração é vivo. Eu acho que a assombração é um excesso de medo, né? Muito medo acaba você acreditando naquilo que... Eu nunca tive medo. Tem medo de vivo, mas de morto não. É isso aí. Sim, eu vou deixar elas aqui espetadas. Bom, nós vamos continuar por aqui mais um pouco. A temperatura está caindo, né? Mas nós temos ainda o restante da fogueira, as brasas para terminar de assar o milho, as batatas. E nessa reunião de família, que é uma delícia ficar aqui, sempre fazemos esse tipo de coisa, só que com características diferentes, fazendo outras comidas. E hoje nós estamos aqui nesse domingo para poder fechar, né, ou começar a semana já se reunindo, toda a família sempre juntas. E vamos continuar, tá muito bom.